がロミオ様、 あなたはオールドタイプと言われてる。黒い人形たちの恋はスマートに処理されてます。君の持ってる DNA 探し求めた最高なものさ。あとは二人がシュミレーションすればハイレベルな二世の誕生。それはバーチャルでやるよりも、打ち抜くのが100万倍いいでしょう。理屈じゃわからない、 You know、 心が欲しがるものを誰にもわからない、 You know、 デモンストレーションはいらない。あなたとジュリエットのような一途な気持ち。Eu não sei. Eu e os rapazes tocamos aqui desde que começou o conjunto. Vimos outros lugares, mas eu gosto daqui. E o que torna Sekiri é diferente dos outros conjuntos? É diferente dos outros conjuntos? Qual a inspiração para suas músicas? Não sei. Andar de moto, eu acho. Tem alguma coisa que queira dizer aos telespectadores? Sim, se querem saber o que tem na minha cabeça. Venham ao Hot Legs e me ouçam cantar. Você encontrou o octágono? Eu preciso dele agora. Vai acabar logo? Vou. Desculpe ter demorado tanto. Estava na caixa errada. Oi, Pris. Ué, você disse que não precisava de assistentes, Nigel. Essa não. Eu dancei. Eu não preciso de assistente, Pris. Mas o garoto precisa fazer alguma coisa. Ele é o melhor assistente que eu já tive. Ela... Encontrou as gavetas? Sim, senhor. Como o senhor pediu. E agora? Aperte o parafuso com o octágono, mas não aperte demais. Falou. Oh,
Receio que seu charme masculino não tenha nenhum efeito com essa aí, Leon. Por que esse cara não me multou por excesso de velocidade? É o que você está pensando, não é? Por acaso a polícia agora funciona como guarda de trânsito? É claro que não. Mas eu não multaria você se fosse assim. O que você quer? O seu nome é Pris Asagiri. Mas eu posso chamá-la de Pris? O meu nome é Leon. Eu era um policial normal da patrulha rodoviária. Passava o tempo atrás de motoqueiros malucos como você, Pris. E se quer saber, eu sinto falta disso às vezes. Se está tentando me entediar, está conseguindo. Você odeia mesmo a polícia, não é verdade? Eu acho que não posso esperar que todo mundo ame a gente. Mas por que você nos odeia tanto? Você acabou de dizer, é o nos. Acham que com o crachá ficam especiais e diferentes do resto de nós. Ei, espera aí, eu não quis dizer isso. E o mais patético é que nem você sabe quem é. É só uma ferramenta, uma larva se alimentando de um catarro. Que vexame, Leon. Cala a boca, Dalen. Eu dirijo. Chegou tarde em casa. Me desculpa, Cília. Gosto dessa roupa que está usando hoje. Está muito bom, Mac. Obrigado. Foi você que comprou. Comprei? Tem óleo no seu rosto. Te peguei. Você estava com Nigel, não estava? As armaduras já estão acabadas. O que ele está fazendo? Bom, na verdade, ele está construindo uma moto. Uma moto? Que interessante. Claro que não é uma moto comum. Ele está montando uma peça de cada vez e construindo um motor sozinho. É super poderosa, mas responde muito bem também. Claro que vai ser difícil uma pessoa comum operar. Por isso, eu tenho certeza que ele está fazendo para Pris. Para Pris? É, ela vai muito lá. Não, eu acho que Nigel e ela têm muito em comum, sabia? Bom, nenhum deles é de falar muito. Os dois adoram máquinas. Às vezes acho que se comunicam por telepatia. Talvez seja melhor nós comermos em silêncio. Claro. Desculpe. Cília. Eu não era assim. Eu não era assim antes. Cília, eu ainda adoro você. O quê? Adoro você. Isso não mudou desde aquele tempo. Mas, Cília, pensei que se viesse pra cá, poderia ser igual. Isso mesmo, nada mudou. É, mas não está sendo como era antes. No começo, achei que eu estava meio diferente. Mas não sou eu. É você. Mac. O Nigel deixou que eu ficasse na casa dele. Mensagem. Oi, Pris! Aqui é a Nene! Olha, a Lina vai vir aqui passar a noite. A gente queria saber se você também quer vir. Olha, a Lina disse que quer ver você. Ah, e não esqueça de trazer alguma coisa pra comer. Thank you.
Alguém assaltou seu apartamento. Hã? Ah, não. Ele é sempre assim. Tá brincando? Você vive assim? Eu não acredito que ainda esteja comendo. Ai, eu não aguento mais. Eu adoro comer. Olha só, é um recado da Pris. Ah, é? E o que ela diz? Diz que se a gente quiser vê-la, ela estará cantando no Hot Legs hoje. Mas a gente tem que pagar para entrar. Viu? Eu disse que ela não vinha. Ela nunca vem. Eu já tentei, mas ela é estranha. Ah, bom, eu acho que entendo. Às vezes ela não se entrosa. Ah, mas aposto que ela tem um namorado. Um namorado? Do que você está falando, Pris? Ah, tá dizendo que ela corta do outro lado? Hã? Corta o quê? Bom, que ela gosta de mulheres. Como você é estranha. Eu não sei muito sobre ela, mas eu sei que ela gostava de alguém. Mas alguma coisa aconteceu. O quê? Eu acho que ele morreu. Ah, como ele morreu? Eu não sei, mas eu fiquei sabendo que essa é a razão dela cantar no conjunto. Ei, você não vai contar pra Pris que eu te contei, vai, Lina! Uhum. Não, minha boca é um túmulo. Como se sente sobre o mundo em que vivemos? Tudo bem. Se você não fosse uma cantora, o que seria? Acho que seria uma Night Saber e explodiria as coisas. Sei. E o que cantar significa para você? Cantar significa que estou viva. Que não estou morta e enterrada. Só isso. Atenção todas as unidades, temos um boomer louco à solta indo para a estrada 5, quadrante KS. Todas as unidades devem se dirigir para o local. Desculpe, mas o Boomer está indo rápido demais e tenho que correr muito para alcançá-lo. Cadê a Pris? Não conseguimos contato. Não se preocupe com isso. Acho que as duas podem cuidar disso. Tá bom. Droga, não dá para alcançá-lo. Mas é melhor pensarmos em algo rápido. Se conseguirmos chegar junto com nossas amigas, talvez possamos mantê-lo longe da cidade. Você pega o lado direito, eu pego o esquerdo, certo? Certo! Tome isso! Ele tem massa demais. Filha, você tem que vir pra cá. Qual o problema? Nenhum. Achamos que temos um jeito de derrotar essa coisa. O que é? A Moto Slave.
A máquina que estou construindo é tão forte quanto uma armadura com triplo de velocidade. Vou pegar a Lina e a Nene. Não se preocupe, a Pris vai chegar logo. Está bem, estou a caminho. Então não dê força total, mas mesmo assim vai conseguir alcançar o Boomer se tiver controle sobre ela. Entendi. Obrigada, garoto. Claro. Boa sorte, Pris. Está pronta, Pris? Nene e Lina e a polícia têm o Boomer contido fora da estrada. Vamos dar a volta na cidade para interceptá-lo. Tá, parece bom. Está pronta para ir? Quando quiser. Hora da festa! Está indo bem, Pris. Cheque as leituras. Vai ver que tem o nível de retorno da Motoslave no visor. Retorno? Isso mesmo. O sistema de orientação inercial da Motoslave interage com sua armadura. Assim você pode reconfigurar todo o mapeamento do local. Acho que entendi só metade disso, mas parece divertido. Lina, Nene, pra trás. A Pris vai atropelar o Boomer. Didi? Você disse atropelar? Ela vai mesmo atropelar ele. Pris, tá indo muito rápido. Não se preocupe. O Nigel não faria uma máquina que não aguentasse isso. Agora ou nunca! All alone, solitude consumes my soul, without hope and searching for a face I've lost. Across the endless streets I walk all the day, searching the crowds for the one I love.
Um, dois. Um, dois, três, quatro. で次々と行方不明になるブーマ、さまざまな噂の飛び交う中、マッドブーマが出現したとの知らせを聞いて駆けつけた私たちの前にそいつは忽然と姿を現した。よーし、私やる。もうプリスに足手まといだなんて言わせないんだから。私だって、私だって。次回バブルガムクライシス。